Guerra da Ucrânia completa um ano. Já se passou um ano desde que a invasão da Rússia à Ucrânia começou. Para muitos, o 24 de fevereiro de 2022 é uma data que ficará para sempre na memória. Naquele dia, em um discurso transmitido pela televisão, o presidente russo, Vladimir Putin, declarou o início de uma operação militar especial na região de Donbas, no leste da Ucrânia. Ao mesmo tempo, o Conselho de Segurança das Nações Unidas pedia que ele não fosse adiante. Sirenes de alerta de ataque aéreo soaram na capital ucraniana, Kiev, e o presidente do país, Volodymyr Zelensky, avisou: "Em se alguém tentar tomar nossa terra, nossa liberdade, nossas vidas, nós vamos no zagueiro." Antes da invasão no ano passado, separatistas apoiados pela Rússia já controlavam territórios ucranianos na região de Donbas, a leste, ocupados desde 2014. Em 21 de fevereiro de 2022, Putin anunciou que a Rússia reconheceria, a partir daquele momento, a independência de duas regiões separatistas, a autoproclamada República Popular de Donetsk e a República Popular de Luz, ambas na área de Donbas. A medida foi condenada pela Ucrânia, pela OTAN, a Organização do Tratado do Atlântico Norte, e diversos países. Mais tarde, isso permitiu que Putin transferisse tropas para essas regiões. A Rússia já havia anexado a Crimeia em 2014, embora a maioria dos países ainda reconheça a península como parte da Ucrânia. Um ano após a invasão, a Rússia não controla nem de longe tanto território quanto nos estágios iniciais da guerra, quando suas forças avançaram rumo a Kiev. Mas o país ainda ocupa áreas significativas no leste e no sul da Ucrânia. Após o avanço fracassado em direção à capital ucraniana, as forças russas concentraram sua atenção em unir o território que controlavam no leste, em torno de Luz e Donetsk, com áreas próximas à Crimeia. Em maio, os russos tiveram sucesso quando a Ucrânia evacuou suas tropas remanescentes da siderúrgica Azovstal em Mariupol, após um cerco longo e sangrento. Isso deu à Rússia uma importante ponte terrestre conectando as áreas que controlava no sul e no leste, bem como o controle da costa sudeste da Ucrânia e do Mar de Azov. Essa é a realidade na Ucrânia, quase um ano depois que a Rússia invadiu o país em 24 de fevereiro de 2022. Muitos observadores experientes da política russa falharam em prever o conflito e acreditaram que Vladimir Putin estava apenas estacionando suas tropas na fronteira com a Ucrânia para impedir a expansão da UE e da OTAN em sua esfera de influência, num show de diplomacia e heavy metal. Dado o fracasso em prever a guerra, há alguma chance de antecipar como ela pode se desenvolver? Até agora, o conflito gerou muitas surpresas militares, diplomáticas e estratégicas. Por um lado, Moscou foi surpreendida pela combatividade das forças ucranianas e o apoio da União Europeia e dos Estados Unidos a Kiev. Por outro lado, as chancelarias ocidentais também tiveram que lidar com canais diplomáticos bloqueados nas Nações Unidas e um apoio comedido à Rússia pela China, Índia e vários países africanos. Apesar da série de sanções ocidentais implementadas com o objetivo de transformar a Rússia em um par internacional, Moscou continua a atuar com desenvoltura. E a gigante onda de migração ucraniana para a Europa pegou muitas capitais ocidentais de surpresa. Indo direto ao ponto, é pouco provável que a guerra na Ucrânia, que completa um ano nesta sexta-feira, a 24, termine em 2023, segundo as principais análises e previsões. O que inicialmente se previa como um conflito de alguns dias, no máximo semanas, deve se arrastar ao longo de 2023 para terminar com parte dos territórios ucranianos que foram invadidos e recuperados, e mais globalmente, se concretizar como o primeiro grande racha entre Ocidente e Oriente desde a Guerra Fria. Empacada, a guerra que a Rússia previa efêmera deve ser marcada por grandes ofensivas de ambas as partes, ainda mais polarizadas pelo apoio cada vez maior dos Estados Unidos a Kiev e por uma parceria cada vez mais possível entre Rússia e China. Essas são as principais análises de estudos, institutos e especialistas que pesquisam a guerra da Ucrânia. Nesta quinta-feira, a 23, o ministro da Defesa do Reino Unido, Ben Wallace, disse achar, com base nos relatórios do serviço de inteligência de seu país, que a guerra ainda deve durar, pelo menos, mais 12 meses. Veja algumas possibilidades que especialistas desenham para 2023. 1. Estados Unidos e Europa entrarão ainda mais na guerra com envio de armamentos mais pesados e potentes. 2. A China deve ganhar protagonismo e ter participação, mesmo que indireta, do lado russo. 3. No campo de batalha, a Rússia deve investir em garantir permanência em territórios ucranianos conquistados, atualmente todos no leste. 4. A Ucrânia pode conseguir reconquistar boa parte das cidades e regiões invadidas, amparada pela forte maquinaria do Ocidente. 5. A região da Crimeia, no entanto, é a grande incógnita. 6. Em um cenário menos provável, Moscou avança para o Ocidente, respondendo ao envio de armas dos Estados Unidos e Europa para Kiev. 7. Também pouco provável, mas no radar de especialistas, está a entrada direta de Estados Unidos e Europa na guerra.
O maior conflito será em torno dos territórios ocupados pela Rússia ao longo do ano passado, hoje concentrados no leste do país. Segundo o Instituto para o Estudo da Guerra, dos Estados Unidos, as tropas de Moscou investirão pesado para resistir nas cidades e vilarejos que ainda controlam, e, em um segundo momento, avançarão na tentativa de reconquistar os perdidos para a Ucrânia no ano passado. Desde que lançou uma forte ofensiva para reconquistar territórios ocupados pela Rússia, em julho do ano passado, a Ucrânia já recuperou cerca de 18 mil quilômetros quadrados, segundo as estimativas do governo ucraniano. Mas a Rússia conquistou, no total, cerca de 160 mil quilômetros quadrados dentro do país vizinho, e a avaliação principal é que essa quantidade de território deve dar a Moscou tempo hábil de resistir ao longo de 2023. A China surge no cenário. Na última semana, a possível parceria da China com a Rússia deixou de ser uma possibilidade que poderia se concretizar ao longo de 2023 para um cenário cada vez mais claro. Na terça-feira, a 21, Putin defendeu abertamente, pela primeira vez desde o início da guerra, uma parceria mais efetiva com Pequim contra o Ocidente. Horas depois, funcionários dos governos dos dois países afirmaram que o líder chinês, Xi Jinping, irá a Moscou nos próximos meses para uma reunião bilateral com o presidente russo, também a primeira desde o início da guerra. No dia seguinte, o chanceler chinês, Wang Yi, visitou Moscou, se reuniu com Putin e falou em aprofundar os laços com a Rússia. Embora se saiba pouco sobre a capacidade militar chinesa, a parceria pode ser uma tentativa da Rússia de conseguir mais equipamentos, principalmente tanques. Segundo o Instituto Internacional de Estudos Estratégicos, do Reino Unido, a Rússia perdeu metade de seus tanques pesados, que são estratégicos para resistir nos territórios ocupados. Se você gostou, não deixe de se inscrever em nosso canal Eu Amo a História e ative o sininho para conferir nossos vídeos semanais. Obrigado pelo carinho e até a próxima!